Aí a Santa Inês Bahia, 25 de dezembro de 2021. Dia de Natal, Santa Inês Bahia. Lá a chuva aí, a água enxurrada. A água que tá descendo. Ela fechou a rua aqui, ó. E a barragem tá lotada lá. Até a água. Não vai descer mais água, né? Tá descendo mais água. Diz que vai descer água.